Bom, desnecessário dizer do apreço e da importância do trabalho, do apreço que eu tenho da importância do trabalho pelo que eu tenho pelo autor Mauro Antônio do Vale. O Mauro Vale, radicado aqui em Campos do Jordão, recluso hoje, natural de São José do Barreiro, autor de grandes livros como Confraria dos Signos, Salmos Proscritos, enfim, tantos odes de Abernés como Terêncio de Évora, né? Além de grande poeta, poeta premiado pela Associação Paulista dos Críticos de Arte, o Mauro também é compositor de música erudita, com mais de 1000 composições prontas. Eu sou um fã declarado do Mauro Vale, de quem eu sou confrade na Academia de Letras de Campos do Jordão, e há muito tempo que eu não faço aqui neste canal uma leitura de Mauro Vale. E o livro escolhido é um dos mais recentes do Mauro, se não o mais recente, que é o Marédia, que é uma odisseia escrita em formas de poesia, onde transitam personagens como Pulquério Dó, por exemplo, Lurindo Liu, Grelfa Dúncio, Veriana Pompeu e Luzia Legrand. São personagens, Rosa Caiana, que é lindíssima, né? A poesia que sai das bocas dessa personagem, né? Da Caiana. E, na verdade, são fatos, acontecimentos que se deram no mês de março de um ano qualquer. Marédia retrata toda a verve literária de Mauro Vale. Não é uma leitura fácil, é uma leitura que exige concentração para que a gente possa não só absorver a história, mas, sobretudo, conseguir entender como Mauro Vale faz esse encadeamento de palavras, essa poesia profunda que emerge da sua literatura. Então, com muito carinho, eu não vou... É um livro... Marédia é um livro publicado pela editora Escrituras, né, no ano de 2010, e eu vou tentar, de alguma forma, aqui fazer a leitura do livro e tentar colocar nesse canal um pouco da imensa poesia do Mauro neste livro, que, como eu disse, é um dos seus livros mais recentes e tem 78 páginas. Vamos lá? E ele começa no dia 1º de março com o depoimento de Nercino Naveira. Nercino Nuvem Naveira é meu nome manejado, luno e formoso, qual fulgor de alforria. Onde nasci me chamam Noiutibá. Meu sangue luso é da rua, mas 3/4 dele é Congo e Cafua. Estou a 2 novenas nesta morada, travessa do meio, em Taubaté. Pouso o meão que um tal Jaque entestou no planto mais campioso, prosperado de entre serras. Isso foi 100 anos distantes dos cafezais, fruindo fé das últimas floradas. Ele veio ponteio de tropa, pelejou aqui até o arraial dobrar aquela encosta. Então o tempo remou o povaréu. 20 famílias nas franjas do areal, mais 10 tropeiros no alvorar de uma campina, idos soberbos, descante de 2 léguas. Minha mãe ardeu 3 sabatinas de açoite num entrecho de Páscoa, por mando de João Filisbino. Este bebia das ventas do cango, terçado de ódio da bota à cimeira. Era Visconde o Finório, Visconde da Pedra Verde, tempos de Luana e Lereno. No dia 2 de março volta Nercino Naveira. Não sei de onde trago essas flores. Sei que há um rondó quando cerram as pétalas, e são a minha mãe e as pedras minhas irmãs quando, sorrindo, me cercam, e são a vida que jamais terei. Neste mundo de loucos não há flores, e se flores existem, só o sabe o sol, da absurda noite que as confina. 3 de março. Nercino Naveira. O tempo que levo nos braços. Que sei dos tempos que levo nos braços? O sol agora cai sobre ti, Taubaté, fulgem frontes repentinas. Uma cigana passou diante de mim.
Eu que estava à janela pedi: dá-me as estrelas do abismo. Ela volveu: se não as tivestes, não as tereis. Só as mãos sobejas de amor as conhecerão. Rua do Sacramento, onde estive tanto, tantos passos trôpegos se me tornaram. Que foi do Pulquério Dó? Que foi do Cabaré do Corvo? Que foi do Alírio Cuba? Onde estão, só o sabe o tempo dos dois jongos e o orvalho que foi de outra andança? Dois viventes vinham da saramba. Oi, Belboquebiá. E as pedras? E aí entra o Belboquebiá. Deixei no atavio de casa para a mimosa do meu querer. Messias advoga, Nercino, de ametista não são, de azul ordinárias, mas falam feitiço de quando a extrema noite vinga no chão a açoite de um rito nagô. 4 de março, Nercino Naveira. Só os fracos choram suas penas. Eu, que não tenho idade, chamo vil quem se lamenta. Por desconsolo, basta o lugar de cada dia, e a memória do que foi não nos alcance, cubra-nos apenas a beleza dessa hora. Quando a luta por cá arrebenta, não sabe o coração se é sonho ou derrota. Acesa a sanha de achar mais uma rota, treme a luz meridiana e verte voz, feito um dom de sim que em nós se propicia. 5 de março. Nercino Naveira. Uma novena de estio e aqui me trago, aceso o bandolim nesta mesa posta. Falho quem sou. Só se o pensar, respondo calado. Anhanga? Aquele não é o Pulquério Dó? Não sei, a vista me engana ao derredor. Aquele outro, não é o Baldevino Boca? De estrelas se arvorou meu coração. Não é mesmo o Baldevino? A alma doa quem me espreita. Baldevino Boca. Messê não fenece, Nercino. Ali está o Pulquério Dó, tornado a seu tempo de cortesias, suprindo poder às mãos rodeantes. Onde estive, Messê não advém. Em casa de Nana Perácio, pois sim, rodeei os 4 ventos por chegar, pisei semente de dor e vi o que ver não podia. Lá estava ela, tão descomposta. Messê não avalia o dobrar de uma tristeza, ela ali vencida, vertente de se ouvir. Nana Perácio. Onhote, que sei das amásias do Pulquério, flor de várzea meu capinzal, rosa da borda do campo, semeei quimeras, calei de um só vendaval. Filha minha Inesita, que se foi no adeus do dia, morreu a pobrezita, flor que fagulhava de um sorriso, por uma peia padeceu o fim. Messê não conhece as astúcias do Pulquério, são facécias o que ele conta de sobredito. Gavião Rofenho, rendeiro de uma figa que uma inglória lei há de lastimar. Pulquério usufruiu seu destino, grunhiu a alma, se alargou, por um passo que fosse perigo, por um crime de que fosse o vulto. Filha minha, Inesita, lembra-me aquele valseado, memória de um trecho que um de fatiota em noite propôs. Era Luquirgo Loivo, o pianista, adivinhando onde Inesita se aprumava. Ela percorria seus 18 anos vestida de azul e de sol. Ele, em negro, se impertigou, aproximou o vulto e desentranhou de dizer o licurgo. Quem te deu tanta malícia, deitou na tua mão essa flor? Eu viajei 3 serestas, derrei suplício amordaçado em nó. Quem te deu essa solércia foi de fogo rodeada. Eu regi 3 madrugares, chuva e meia moí por sim e caminhada. Se minha não pode ser, dá-me o ondear desse gesto, esse ir de que resto, escravo de teu querer. Se a mim puderes buscar, eu volverei dessa esgrima na asa de uma rima que só em ti pode calar. Nana Perácio. Raspa atrás eu mereci de atalhar aquele estilo de cantilena. Recuei o esmorecer de Inesita.
que ela, formosa, não tenha siso, e o acato de recato deles não havia. Licurgo retrocedeu, resvalou verso, se ardeu porta fora, deitou um olhar de ódio em mim. Lérias! Já não me perturbam as impertinências. Inesita se fechou num pravo. O silêncio dela me lavrou uma fadiga, ressoou o breu de minha vista. Falhei meu regalo? De outra feita, sucedeu lá na Palmira, o acordeon, Santelmo, alguém pediu, e lá se foi, torto, presumir seu fandango. Inesita se pôs de pé. Firmo, que se fez a dançar, roda e enleio num princípio de rodopio, e então desertou lei sobrante ela, sem reger proveito de passo às lástimas, campeando um ponto, que sei. Em remoinho, meneantes os braços, urdido o corpo sem arquejo, em jeito de abismar, girou o golpear de aurora? E se fez na poltrona, ridente e outra. A voz deu rouca, num rosto de soberbez. Agora, Inesita Prestes. Reviro as páginas do livro sacro, onde se pôs o pulquério. Era diverso o segredo de meu foro, cedi uma seara para o mestre Dom, caminhante em arma sem trégua e nomeada. Pertenço à velha grei dos serapiões, o rumo de minha paz a roseira responde. Andei martírio, assestei ponta de aço em peito de homem varão. Amarílis nasci, ramagem de Manacá me ensobrou. Essa laia de limbo de sonho foi a lida que me restou. Porfia vivi, e o sino não dobra mais. Por um alqueire de lento, por gente que em vida jaz. Volta a contar a história a Nana Perácio. Inesita delirava. Falou em Pulquério ainda uma vez, disse que o buscou no sítio de Veriana Pompeu, que proseou com Grelfa Dúncio, e nada do homem. Então lhe acometeu a sororoca, aquele ser sem paz, indo para a morte. Gritei, Inesita, não me deixe! E eu não sabia se ela ainda existia. Pelejei inteira a ânsia de a sacudir, e ela caiu, meu Deus, sem regra de se levantar. Levei a cabeça ao peito dela, ela arquejou palavra que ouvir não pude. Chamei o Baldevino, que à frente da casa se ia. Ele veio correndo, mas só ficava a olhar e a olhar Inesita, sem prazo de dizer qualquer coisa. Para a cama eu trouxe Inesita, mas ela apenas girou os olhos, suspirou ainda uma vez e entregou a alma. Ela morreu nos meus braços. De amor se foi? Isso não posso arvorar. O vazio que sobrou restante, a aflição que me desata, partiu curva do céu Inesita. E eu rezo aqui nessa franja de vento, rezo e sonho sem termo e serventia. Baldevino Boca. Diridão foi para as locas ferido, sangrante, se escorando em bordão. Foi buscar o amparo em Gironte. Avançou lento, a lonjura estiava. Parou na porteira da Veriana. Quinhão do dia que se afiançava. Veriana alcançou o alpendre, trovoou sua governança. Vem, Veriana. Quem vem de lá a este céu de território? Ah, pois ora, é o Diridão. Vassum-se manqueja os braços doados em sangue. Acaso triunfou peleja? Sua licença ia junto dizer assim que a limpar esse corpo. Vassum-se há de assuntar à noite o entremeado de serras, o luar ponteante, concebido do alto extrato de estrelas. Há de se comprazer aqui Vassum-se, preencher os dias regrando as posses de suas forças. Ouviste, porventura, a sorte de Quitéria? Essa é a mulher de um mancebo que se avultou lá no troféu do raso. Retornou com o tal, abriu lugar em tapera, versou para ele o que bem prezasse. O velho dela desfechou o soluço numa arenga de ir e vir, rendeu a aflição de um despoder sem alívio. Vive estirado no catre a só criatura. A Quitéria se ri, saculeja a pança, efetua as partes do mancebo, as ânsias de sua regência. No novo se consiste se retorcendo de fêmea e fogo.
Em toda roda de amigos se diz. Quitéria trastejou o talante noutras asas, perorou o último átimo, arrecada os sobejos do mancebo. Moroso, o velho grel se desdita. À vez ele diz e desembargo. Grel Fadúncio. Aroás, Suindá surginte se ergue pro florestório de acolá. Sapatilha de corda, Quitéria, minha Luanda, rezei seu golpe de regozijo, o perigo podendo minha alma. Mas se não se contrista, Quitéria, de eu desde ali esmorecer roteiro? Suindá que me esquece, também tive dias de moço, escorei punhal na peitarra repentina, de fel me embebi. Os idos do Arco Verde, época de foguetório, raiou. Concorde com 2 bandalhos, um político me atocaiou. Reparti as ventas ao que vinha provisório. A chuva redobrou as águas, numa passagem de grota, recuou. Vi a espádua do político no pendor da aurora. Divisei bem o centro do cachaço e desferi bala. Os 3 célebres estampidos deram fumaça. Ele se segurou no ar. Volteou a voz num rouco de riba das entranhas. Derrou a face. Se desfez. Os outros espiaram pasmos o que havia, escutaram o mando do medo, tremeram estrada. Vastidão de foro. Outro ensejo se deu no Piagui, a léguas dessa penúria. Um devente faleceu. Jacó Nervino se intitulava. Gente que se aprazia por vagarosa, porém um sol de caridade. Contam que não regrava juízo, coxo que era, a cara em sorridel feito criança. No alforge, réstias de reza e beiju, vendia a quem do lugar ou dava aos senheira e dinheiro. Quebrantou por fim num esfrio poderoso as ventas de espinéia. Não pressentiu uma palavra por dizer. Se arriou numa quaresma, guardado o limpo da cara, sem temor. Desceu sua vertente. Vieram os homens a Acafua velar o extenso dessa passagem, o finado ali no esquife entrego às astúcias do tempo. Os homens adiaram o preceito, alargaram o jejum em enredo de pinga, o gargalo de boca em boca, canjibrina beata para gogó de macho. Desceram a rota das horas, a tosse de um comportou o sol posto, o outro torceu feição por recurso de se reger. A tiúba solava de mão em mão. Acharam de querer uma pedra para avançar o ofício até o lote derradeiro. Alguém sinalou o aroal do andário para esse encarecer, aso de se medir, sagaz. Ele estipulou só uma mesura e pronunciou: Dominum tecum. Grel Fadúncio trouxe o chapéu à cabeça, se compôs e anunciou: Mansoso que me vou, aleluia. Grel Fadúncio. A noite se aprumou nos derredores e a cachaça em glória se dividia. Alhures que um se assoberbou numa rodança, outro cresceu no sapateio, outro escogetou um gargalhar, os mais à poçança subiram de 3 varios. Carregaram o finado por elenco, a lua uma sorte de brancor, o pugilo de estrelas se alastrava em céu. Ergueram o defunto sem cálculo de crer que a trava da morte é a ordem final. No repente minuto o padre chegou. A barba muito preta, sob os braços o saltério. O garujo gaio luziu em alto falar. Padre, segue o quinhão desse semeio, repõe o Jacó em presença, ressopra o ar no desvalido. Por louvor, colhe essa réstia de fado, que vosso é o quilate dessa fé. Lemeno Jago aduziu em esforço antigo. É de vosso regimento essa alma, padre. Sossega esses todos campeantes da ordem. Silvério Sabre se pôs de frente. Padre é parte de Deus. Madrugada vem de safra a passo uma danação. É de noite que o cão chia, escuta o orvalho e soturno se remete em riba de um, no manqueio de outro, no vassalo de 2 fulanos. O senhor se aprume, seu frei, que sucumbiu o vento e o repente raciocina. E aí volta o Grel Fadúncio.
O padre gaguejou o resto de credo, numa pós de gesto em mão contrária. Conseguiu os olhos por ver quem se adiantasse. Ressuscitar o finado. Quem cismavam que era? Não havia um cerne de socorro. O saltério, as barbas, a batina, aquele mutirão de gente, enchidos dos cornos às grimpas e em fúria sobre o caixão, agora abraços de erguer o defunto em atos de corrupio, doidos todos. Num suadouro de pinga o coração da vertigem. Uns cambaleavam, buscando aragem. 3 se definiram em facas, por modo de desgraçar o padre. Orçaram o espaço, os olhos não seguravam as arestas das coisas. O padre andou perigo, se admitiu atrás de uma candeia. Nesse estado tremeu repentino. Atinou o ar, formou aspecto de espantalho, ouviu o tempo de se desagravar, pois os homens, prenhes de pragas e mau destino, se desastraram num corpo a corpo de revides, sujeito contra sujeito suprindo tumulto, trompa de briga e afronta, em surto de insulto e sangue. O padre cruzou o comando de si, subiu a batina, rasgou o capim-peba, desembestou o rumo sem mais mediante. Vastidão de seara!